got some nice long hair, and you know that she's a bad chick. All the boys stare, helping her to have it. Clothes that she wears, short skirt and a jacket. I just wanna get her all alone on a mattress. I just wanna have it. It. Rumors all around say her body is fantastic. Salve, salve galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Uma ponte aqui na área, mano, chegamos pra trazer mais um videozão aí de emuladores pra você que tá tentando ainda jogar Free Fire aí, tá na luta, mano. Então eu vou trazer aqui um método pra você tá baixando aí um emulador, tá? E tá rodando liso aí no seu PC, independente da configuração do seu PC, ele vai tá rodando liso. Claro que limitado às configurações do seu PC, o FPS, né? Se você tem um computador intermediário ali de entradinha, vai rodar ali nos 60 FPS. Se você tiver mais um pouquinho intermediário, vai de 60 a 90, beleza? E se você tiver um computador já bacaninha aí, com placa de vídeo boa, um processadorzinho bacana, memória boa, ele vai rodar acima dos 150 FPS, beleza? Então vamos lá, que emulador é esse, mano? Tô gravando esse vídeo dia 27 de maio de 2023, tá? Primeiro que você vai fazer é abrir o seu navegador, vai vir aqui, vai digitar bluestacks.com, beleza? Vamos entrar aqui no site oficial da Bluestacks, vamos baixar direto da Bluestacks. Não vai baixar esse Bluestacks 10 não, tá, mano? Você vai vir aqui, ó, vai vir aqui em todas as versões, tá? E agora você vai vir aqui, ó, Bluestacks 5, beleza? Vamos baixar aqui Bluestacks 5 dali de todas as versões. Vai direcionar para onde você quer salvar, vou salvar aqui na minha área de trabalho mesmo. Tá aí, ó, tá, baixou aqui já aqui o instalador, é pequenininho ele. Vamos clicar aqui nele, vamos clicar em instalar, espera ele aparecer, clica no sim, beleza? Vamos fechar já aqui, não vamos precisar mais disso. Instalar isso aqui, tá? Vamos personalizar aqui, tá tudo ok, ele vai instalar dentro dessa pasta aqui, Bluestacks NTX. Clicar em instalar e pronto, ele vai começar a baixar aí os instaladores, beleza? Primeiro ele baixa esse primeiro aí de 160, depois ele baixa um de 572 megas, que é rápido até, vai depender da sua internet. A minha aqui até que tá indo mais ou menos. Enquanto isso, você já deixa o likezão e comenta aí qual a versão do Bluestacks que você tá usando e o que que tá acontecendo com ela para você tá aqui atrás de outra versão, beleza? Que eu vou é para mim ter uma noção aqui do que tá acontecendo e eu tá testando a versão que você tá usando para ver se é a versão que tá com problema ou se é a configuração, beleza? Ok, ele terminou de baixar os instaladores, ele agora está instalando, vai verificar os requisitos do meu PC para assim ele fazer a melhor adaptação, a melhor configuração interna dentro do Bluestacks de acordo com o meu PC, de acordo com a minha máquina, beleza? Enquanto ele tá baixando aqui, ó, já instalou aqui o Bluestacks X. Então eu não quero isso, eu já vou apagar esse link daqui, opa, vou dar um sim aqui, já vou apagar esse atalho daqui, não quero esse Bluestacks X aqui, beleza, já tá aqui Bluestacks 5, multistância também, eu não vou usar multistância, então já vou apagar daqui, tá, vou deixar só ele aqui, e assim que ele terminar de instalar, eu vou apagar o instalador também para não ficar aqui ocupando espaço aqui na minha área de trabalho, beleza? Vamos terminar aqui, vamos dar outro sim aqui, prontinho, terminou de instalar, tá abrindo. Já vou vir aqui no instalador, já vou apagar esse instalador daqui também, que eu não quero ele. E pronto, estamos já com o nosso Bluestacks instalado. Versão 5.11.122.02. No meu PC ele pegou a P64, pode ser que no seu dê a outra versão, beleza? Prontinho, galera, instalado agora. O que, que a gente vai fazer agora? Você vai vir aqui nas configurações e vai configurar ele desse jeito aqui, ó. 4.4, aqui você deixa 60 por enquanto. Deixa do jeito que tá aqui por enquanto, tá? Não vai mexer nada aqui. Visualização, eu quero desempenho, então vou colocar 1280x720. Ou coloca a resolução do seu monitor, beleza? A resolução da sua tela, você vai colocar aqui. Eu vou deixar essa daqui porque eu quero que ele dê o máximo de desempenho possível. Aqui eu deixo o OPGL, aqui deixo automático. Isso aqui, se vier ativado, você desativa, beleza? Configurações do jogo, deixa aqui do jeito que tá mesmo. Dispositivos assim, controle deixa assim. Preferências, você desmarca todas essas opções que vão vir marcadas, só vai deixar esse aqui sair da tela cheia com a tecla ESC. Telefone é o Asus ROG 2, ele provavelmente vai vir no Samsung, você vai colocar Asus ROG 2, beleza? Avançado, deixa tudo do jeito que está assim. Fechou, agora nós vamos clicar aqui em aplicativos de sistema, vamos aqui na Play Store, tá atualizando os apps do Google, você vai vir aqui e clicar em fazer login, tá? E você vai entrar com seu Gmail aqui para você poder baixar agora o Free Fire. Eu vou entrar com o meu e depois eu volto aqui. Prontinho, galera, já entrei com o meu Gmail. Opa, cliquei ali, já entrei com o meu Gmail, tá tudo ok. Agora eu vou vir aqui pesquisar apps e vou digitar aqui Free Fire, beleza? Vamos baixar aqui o Free Fire, tá aqui já ele, só clicar em instalar. Aguardar um pouquinho, tá? Ele, porque ele tá atualizando ali o Android ainda aqui. Ó, atualizando, deixa assim.
Enquanto ele atualiza, vamos voltar, fecha aqui, vamos ver aqui de novo, vamos entrar aqui de novo, vamos ver. Às vezes ele não demora, às vezes ele demora para atualizar, galera. Então por isso que às vezes você clica e ele não instala logo de primeira, tá? Você tem que aguardar, cancela, clica e instala de novo. Enquanto você aguarda isso aqui, o que que você vai fazer, mano? Você vai fechar aqui, vamos aqui em aplicativo e sistema, vamos configurar aqui dentro o Android, né, o dispositivo. Vamos aqui aqui embaixo em acessibilidade. Vamos aqui em ponteiro do mouse grande, você vai marcar isso aqui, tá? Vamos clicar aqui em remover a animação também, para deixar bem rápido. Tempo de permanência, você vai ativar e vai deslizar até aqui o final, tá? Prontinho, volta. Tá vendo? Tem que ficar assim, 200ms. Atraso ou pressionar tem que estar curto, beleza. Vamos ver se tem mais alguma coisa aqui, não tem mais nada. Beleza, fechou, volta. Volta, agora a gente precisa instalar o Free Fire para poder abrir ali. Vamos ver, ó, já tá baixando, viu? Foi questão de atualizar ali, a gente fez aquelas paradas ali, enquanto isso ele tá baixando. Vamos aguardar ele terminar de baixar. Ele vai baixar e vai instalar. Pode até minimizar, clica aqui na casinha para minimizar. Esperou aparecer aqui. Apareceu ele aqui, você vai vir aqui de novo nas configurações, tá? Antes de abrir ele, vem em aplicativos, vai procurar aqui ele aqui, ó, Free Fire aqui, clica nele. Vai vir aqui em permissões, marca essa caixinha e marca essa. Volta de novo. Vamos aqui em bateria, tá? Vamos aqui em otimização da bateria. Você vai vir aqui, ó, clicar aqui nessa setinha, todos os apps, vai descer até lá no Free Fire. Vamos lá no Free Fire, cadê aqui? Free Fire, corte, Free Fire. Clica aqui, não otimizar, concluído. Beleza, volta, pode voltar tudo agora. Voltei tudo e agora vamos já abrir ele aqui, beleza? Prontinho, tá abrindo. Agora sim nós vamos mexer no FPS dele aqui dentro. Então vamos lá agora, clicar aqui, configurações, enquanto ele está abrindo ali. Vamos ativar alta taxa de quadro e mostrar FPS e subir para 240. E salvar e reiniciar, beleza? E agora você vai ver a mágica acontecer acima dos 60, 90, depende da configuração do seu PC. Essa reinicialização aqui ele demora um pouquinho, tá? Porque ele vai aplicar tudo que a gente fez ali e agora ele vai abrir novamente. Vamos clicar em Free Fire. E vamos ver aqui, ó, 239, já deu ali e ele vai aumentar mais ainda, tá? Vamos só esperar ali. Caso o seu não esteja abrindo, tá? Não esteja dando acima de 90 FPS aqui, você vai lá aqui nas configurações, tá? Show. Você vai vir aqui nas configurações, aqui nos três pontos, nas três tracinhos, nas configurações, vai vir aqui em telefone e você vai escolher este telefone aqui, ó. O S, deixa eu ver aqui, cadê? S20 Ultra, beleza? E aí você testa e me fala se deu certo, se subiu, beleza? Só se não der. Vou fazer login aqui com a minha conta Google. Já foi feito login, esperar ele entrar. Ele entra automático, depois você faz login e entra direto, né? Ele entra automático. Prontinho, agora vamos configurar aqui dentro. Vamos sair dessa tela aqui. Vamos aqui dentro nas configurações. Sensibilidade zerada. Beleza, zera tudo, pode zerar. Controles, aqui eu deixo do jeito que tá, só vou ativar aqui o controle da granada dupla, porque eu uso granada dupla, tá? Não uso só um slot, não uso slot duplo. Pronto. Coleta automática aqui, rápido. Modos de equipe, também rápido, beleza? Gráfico, se seu PC for intermediário, deixa padrão alto, beleza? Se o seu PC já for um pouco melhor, aí você mete no Ultra, tá? Se quiser sombra, coloca. Eu gosto da alta resolução e no alto, beleza. Som, diminua a música, que eu não gosto de música. Ali não. Dicas, privacidade. Prontinho, aqui já tá feito. Ok, agora é só esperar baixar os modos. Vamos entrar aqui no modo treinamento pra gente configurar o HUD agora, beleza? Vamos entrar aqui no treinamento. Beleza, estamos no treinamento. Agora vamos configurar aqui o HUD para deixar ele no jeitinho. Ó, ele já veio com a tela ali travada. Vamos apertar aqui. Ah, tá travado, não consigo sair. É o F1, tá? Você vai apertar F1, desbloqueou o mouse. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos clicar aqui, ó, nesse controle de jogos com o botão direito. Ah, veio para essa tela aqui. Eu recomendo você usar o Standard, tá? Que é melhor. A letra T eu uso aqui. Você vai configurar agora do seu jeito, tá? Eu uso a letra T aqui. Y eu não uso. O 5 ali mesmo, Tab ali mesmo, Shift. Aqui eu uso o botão do meio, beleza? Porque o gelo meu, vou trazer ele pra cá já já.
vou só configurar isso aí. Aqui eu não uso V, aqui eu não uso nada, aqui eu uso a letra E. Você vai configurar do seu jeito, por enquanto, tá? Vamos deixar assim, tarana, só isso aqui por enquanto. Vou salvar, vou fechar e vou abrir agora aqui o HUD aqui para me ver. HUD personalizado. Vou clicar com o botão direito de novo. Tá? Opa, faltou aqui. Poxa, aqui meu gelo, o gelo meu, eu gosto de pôr ele bem aqui. Então agora eu vou clicar com o botão direito e vou trazer a letra G que eu uso para granada, para o gelo, aqui. É só isso que eu mudo, mano. Só isso mesmo. E esse, às vezes eu mudo aqui esse botão do tiro mais um pouquinho para cá, porque ele fica meio pro lado, eu coloco ele aqui. Beleza? Pronto, agora já tá feito. Ah, suspender o mouse, mano. Suspender o mouse, caso você for mudar, no caso está na F1. Se você quiser outra tecla, ela tá aqui embaixo disso aqui, ó. Tá vendo onde tem esse 1 e esse 040? Você vai trazer aqui, ó. Apareceu essas configurações, você clica aqui, tá? E aí, tá aqui, ó. Iniciar e parar. Aí aqui eu coloco o Q, beleza? 16.450, esse aqui é a sensibilidade. Esse aqui depois a gente vai ver aí, caso você vai testando, vai vendo que está travando ou não tá, beleza? Salvei, fecha. Ah, as letras ficaram tudo na tela. Como é que eu faço para tirar essas letras? Você vai clicar normal aqui e vai aqui, ó, tira isso aqui, ó, controle na tela. Pronto, já era. Agora vamos lá pegar uma arma aqui, vamos testar essa ciência aqui, vamos ver como é que tá. Você está vendo os FPS? Olha o FPS como ficou bom. Ficou 230, 240. Aí vai depender da configuração do seu PC, mano, tá? Pra esse FPS aí subir ou descer. Vou pegar aqui essa aqui. Vou pegar aqui a XM8. Pronto. Vou subir aqui agora o som. Tela cheia aí pra todo mundo ver como é que tá. Opa. Tela cheia, pronto. Vamos ver, ó. Minha sense tá dura, cara. Eu tô notando que tá dura. Então vou ter que mexer aqui na sense. Clicar com o botão direito ali. Vem aqui e vou subir aqui pra 1. Você vai subir de acordo com o que você acha. Vou colocar 1.45. E aqui na de subir capa, mostra ela bem, bem alta também, que eu só dou um totozinho e já tá lá. Aqui, né? Pronto. Opa. Salvei, fechei. Vamos ver. Agora tá melhor. Vamos ver. 90. Ixi, tá balançando muito, tá tremendo muito minha sense. Olha! Ah, tá descendo. Nossa, ali naquele boneco tá difícil. Vamos ver aqui, tô batendo o mouse no teclado. Aí tá mais ou menos, né? Beleza, vamos ver agora aqui a sense aqui da UMP. Dá um. Ó, tá demorando pra subir. Subiu. Ixi, tá tremendo pra caramba. Tô batendo pra caramba aqui o teclado no. O mouse no teclado. O teclado é grande. Oi. Não faz dias que eu não tô sem jogar isso aqui. E o FPS tá ali, ó. FPS, ó. Prontinho, mano. Tá configurado. Já dá de jogar umas partidinhas assim. Então, galera, esse é o vídeo. Espero ter ajudado vocês aí. Se vocês tiverem dúvida, comenta aí embaixo aí nos comentários, beleza? O link para você baixar o site eu vou deixar no primeiro comentário fixado. Deixa seu like, se inscreve, compartilha esse vídeo para estar ajudando a gente. E é isso. Tamo junto e é nóis. Valeu. Fui. Thank you.